tava pensando assim, eu só queria falar para vocês assim, lembre-se que vocês estão na melhor época para estar na universidade. Porque tudo que a gente falou aqui, amanhã já não é a mesma coisa, já não funciona mais, já mudou tudo. A gente está reinventando os modelos de negócio agora. Aproveitem muito vocês estarem na melhor universidade de comunicação do Brasil, estarem aqui, entendeu? E se eu dou um conselho para vocês, aproveitem as aulas, aproveitem os corredores e bebam muita cerveja no sujinho, porque provavelmente vocês estão bebendo com o futuro Fátima Bernardes, futura Kiki, futuro Heraldo Leite, com um pouco de sorte vocês viram um deles. Flávio, na sua opinião, você acredita que o profissional de publicidade que está chegando no mercado agora, existe ainda alguma carência que não é suprida dentro da faculdade? Você podia fazer mais ou menos um panorama assim da época que você estudava para agora. Você acredita que existe uma melhora? Tem muita teoria, pouca prática? Como é que é? Fala isso pra gente. Na verdade, assim, eu acho que da minha época para cá muitas coisas mudaram. Na verdade, não foi a universidade que mudou, o que mudou foi o mercado de trabalho. Então, assim, eu acho que a base teórica da época é a coisa mais forte e o que eu mais usei na minha vida. E eu sempre dei preferência para profissionais da época por virem com essa base teórica, com essa capacidade de pensar. E se alguma coisa pudesse mudar na época, é trazer um pouquinho mais desse mundo digital, desse mundo de algoritmo, de tentar entender como funciona a rede social, como funciona o mercado hoje, de relevância, de credibilidade, de compatibilidade, e trazer isso um pouquinho mais para dentro da universidade. Mas se eu pudesse escolher alguma coisa, eu queria ser universitário hoje. Porque como todos os modelos de negócio estão mudando, a gente tem tudo para reinventar ou inventar o modelo de negócio que a gente quiser. Então, quem está na universidade hoje tem a faca e o queijo na mão para mudar o mercado de comunicação, para inventar um novo mercado de comunicação e para se dar muito bem. Valeu, muito obrigado, Jax Lucas, diretamente de novo, de 50 anos da Eco, para o TJFRJ.